Olha só, pessoal, a promoção de final de ano que eu estou fazendo. Então é o seguinte: 50% de desconto nos meus livros de tricô, de crochê, vestuários para adulto, criança, ok? São peças maravilhosas, tem adorno, motivos, acessórios, tem pontos em crochê. São livros com mais de 600 itens, também eu tenho, tá? Tem alguns que tem mais de 2.000 itens também, ok? Pontos para saias, para quem gosta de fazer saias, vestidos. Então, tem peças bem variadas. Então, a partir de R$ 60, do dia 1º de novembro até dia 31 de dezembro. Vocês podem estar pedindo por e-mail. Ok? Meu e-mail vai estar aí na descrição do vídeo. Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um motivo tornado, tá? Bom, já faz mais ou menos quase um ano, né? Que a Só Felicidade me pediu, né? E eu não conseguia fazer. E esse motivo você pode estar fazendo suplá. Pode fazer tapete, pode fazer porta-copos, dá para fazer até amigurumi, né? Um guarda-chuvinha também, colorido, com duas cores, ok? Então é isso, vamos lá. Bom, esse é bem diferente do que ela me mandou. Ele é mais simples, tá? O vídeo que ela mandou para mim não deu exatamente para ver, né, os detalhes. Tá? Por isso mesmo que eu demorei bastante, né? Ok? Para achar um mais fácil, tá bom? Então é o seguinte: esse motivo ele é múltiplo de 3, tá? Vocês vão entender por que múltiplo de 3, ok? Aqui eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12, tá? 12 correntinhas múltiplo de 3, tá? Então aqui vou fazer mais um, ok? Para começar, eu vou trabalhar virando aqui assim, ó, tá? Então eu vou fazer meus pontos pegando essa laçadinha aqui de trás, ok? Então aqui, ó, o direito das correntinhas eu viro. E vou trabalhar, né, pegando essas laçadinhas, tá? Eu só vou trabalhar com pontos baixos. Então, vou fazer aqui uma carreira em pontos baixos, pegando somente essa laçadinha. Aqui. Dois. Três. Aqui eu pego mais uma. Quatro, cinco, e assim eu vou até o final. Então aqui eu tenho que ter 12 pontos baixos, ok? Então agora eu vou fazer uma correntinha para virar. Bom, olhando aqui, eu tenho essa laçadinha aqui e essa daqui, tá? Eu vou trabalhar com essa daqui assim, ó. Aqui está, aqui atrás. Se você olhar assim, tá? Você vai ver somente uma, essa daqui. Eu vou trabalhar com essa daqui de trás, ok? Então aqui eu vou fazer um ponto baixo, ó, pegando uma laçadinha aqui atrás, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito e 9 pontos baixos. Eu vou deixar esses três aqui em espera, ok? Esses três pontinhos aqui, tá bom? Faço uma correntinha, vou virar e vou começar novamente, ó.
pego apenas a cordinha de trás e volto fazendo um ponto baixo para cada ponto. Então, aqui ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, ok? Faço uma correntinha e vou pegar essa laçadinha, ó, fazendo ponto baixo. Vou fazer um aqui no seguinte: 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Eu vou deixar esses três em espera. Uma correntinha, pego aqui a laçadinha da parte de cima, tá? Que eu faço novamente, ó, a volta, tá? Pegando sempre a laçadinha aqui de trás do ponto. Então, aqui 3, 4, 5 e 6, tá? Quando eu voltar, eu vou fazer apenas um ponto baixo para cada ponto, ok? Agora, na ida, faço uma correntinha, pego essa primeira, né, laçadinha, a de cima, e vou fazer aqui, ó, 2 e 3 pontos baixos, ok? Faço uma correntinha e volto fazendo meus três pontos baixos. Então, eu deixei mais três pontos aqui em espera, tá? Então, aqui, 2 e 3. Ok? Vai ficar assim. Agora, faço uma correntinha, pego a laçadinha aqui da parte de cima. Aqui. Vou fazendo pontos baixos, ok? Quando eu for pegar esse último, eu vou pegar essa laçadinha aqui, a de trás, e vou pegar mais uma aqui, ó, assim, ok? Depois eu vou explicar por quê. Já fiz aqui os três pontos baixos. Agora eu vou aqui embaixo e vou trabalhar aqui, ó, tá bom? Então aqui eu continuo pegando aqui a cordinha aqui de trás. E faço um ponto baixo aqui no seguinte, a cordinha de trás, faço ponto baixo. Esse último eu pego a cordinha aqui de trás, ó, essa daqui, e mais uma, ok? E faço aqui o ponto baixo. Agora eu vou trabalhar nesses três, fazendo a mesma coisa. Faço um ponto baixo no primeiro, aqui no segundo, e aqui no último, eu pego uma cordinha aqui e pego mais uma, ok? Faço ponto baixo. Então, aqui vou fazer a mesma coisa: um ponto baixo, aqui no seguinte, dois, e aqui no último, eu pego uma cordinha e mais uma, tá? Aqui assim. De preferência, tá bom? Eu sempre vou pegar duas aqui no final. E vou deixar aqui porque agora eu vou trocar de cor. Ok? Assim. Pega outra cor e arremata aqui. Aí eu puxo aqui, ok? Puxo bem, tá bom? E faço uma correntinha. E vou voltar fazendo a mesma coisa, pegando essa cordinha aqui e fazendo ponto baixo. Então, aqui na volta, eu vou ficar com 12 pontos baixos, porque eu vou pegar um ponto baixo para cada pontinho aqui, ó. Ok? Então, quando eu for fazer, tá? Aqui, pegando as duas cordinhas, o nozinho vai ficar assim, tá? Ele vai ficar preso, ó.
Acabei preso, tá bom? Se você pegar um nozinho apenas, ele vai ficar solto, né? Ele não vai ficar legal. Então, é bom pegar duas cordinhas, ok? Então, é por isso que eu peguei duas, né? No final do ponto. Então, aqui eu vou voltar fazendo um ponto baixo para cada ponto, pegando somente a cordinha de trás. Então, aqui nesse caso, eu não preciso pegar duas cordinhas, eu pego somente uma, tá? Ok? É só nessa carreira anterior que eu preciso pegar, tá? Para que aqui fique fechadinho, tá bom? Agora eu vou fazer a mesma coisa, ok? Então, eu faço aqui uma correntinha, pego apenas a cordinha de trás e vou começar novamente. Um, dois, aqui no seguinte, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove, deixando três pontos em espera. Faço uma correntinha, pego aqui e já viro e faço ponto baixo, ok? Então, aqui ó, aqui eu volto fazendo um ponto baixo para cada pontinho. Então, aqui eu tenho que ter nove pontos baixos. Aqui eu pego apenas uma cordinha de trás, faço uma correntinha, pego essa cordinha aqui que tá pra minha frente e viro o trabalho. E aqui eu já faço ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco e seis, ok? Então, aqui eu vou ficar com 12, 9, 6 e no próximo vou ficar com 3. Aí depois eu volto a emendar tudo novamente, tá? Aí eu troco de cor e faço tudo novamente, a mesma coisa, tá? É sempre uma repetição. Então, aqui eu vou fazer mais esse aqui com vocês, ok? Aqui eu volto fazendo meus 6 pontos baixos aqui, tá? Dessa forma, ok? Faço uma correntinha, pego essa cordinha aqui que tá na minha frente e viro o trabalho. E aqui eu faço o ponto baixo. Um, dois e três. Uma correntinha, pego essa cordinha aqui da minha frente e viro o trabalho. E faço o ponto baixo. Fazendo os 3 pontos aqui, tá? Agora eu faço uma correntinha, pego essa cordinha aqui, viro e vou fazer novamente aquele mesmo processo de juntar todos aqui, tá? Então, aqui um, dois, aqui eu vou pegar duas cordinhas, um e dois, aqui ó, ok? E faço ponto baixo. Vou pegar esse ponto baixo aqui embaixo. Faço um, dois, esse daqui eu pego duas cordinhas, tá? E três. Pego aqui embaixo, faço um, dois, esse último, pego duas cordinhas. Aqui assim. E três. E aqui, ó, os três últimos. Um, dois, e nesse último eu vou pegar um vermelho e um branco, ó, pegando as duas cordinhas, tá? E puxo aqui. Agora eu troco de cor, ponho o branco para cima e arremato com branco, e eu começo fazendo tudo novamente, a mesma coisa, ok? E assim eu vou seguir fazendo
tá? Até ficar assim, ó. Desse jeito aqui, ok? Então são cinco cor vermelho, cinco branco. Aqui a gente vai costurar. Então olha só, eu cortei esse fio vermelho bem grande e esse fio branco também. Esse fio branco eu vou emendar aqui para fechar. Esse fio vermelho vai ser aqui, tá? Vou costurar aqui, ok? Então, olha só. Eu vou pegar aqui na correntinha a parte da frente. Então eu vou costurar um pontinho para cada ponto e dá certinho, tá bom? Então aqui no primeiro eu pego aqui assim, dessa forma, tá? Olha só a correntinha aqui. Dá para ver? Então aqui no primeiro eu pego aqui o de cima, tá? O que tá aqui, ó, a parte de cima. Tá? Eu passo por aqui. Bom, esse primeiro do vermelho, tá? Eu vou pegar o lá de trás. Então, olha só. Aqui tem a correntinha, né? Tem esse de cima e tem esse de trás. Eu vou pegar sempre nesse de trás. Esse branco, eu sempre vou pegar esse daqui da frente, ó. Deu para entender? Então tá. Então aqui, ó, no primeiro pontinho do vermelho, eu não sei se vai dar para enxergar, tá? É o primeiro, tudo bem, pode ser que não dê mesmo, né? Então eu vou pegar aqui, ó, no de trás, tá? Ok? Então aqui eu já dei o primeiro ponto. Então eu vou pegar no vermelho novamente, ó, só que no pontinho seguinte. Aqui no pontinho seguinte, aqui tem a correntinha, ó. Tem a correntinha que tá em cima, essa cordinha, e o que tá lá atrás. Vou pegar o lá de trás e vou pegar aqui no branco, tá? Então aqui no branco, eu pego esse que tá em cima, aqui, ó, essa cordinha aqui. Tem essa cordinha aqui de trás e aqui de cima. Vou pegar essa daqui. Então no vermelho novamente, ó. Eu venho aqui no seguinte, então aqui tá preso, esse tá preso, eu venho aqui no seguinte. Esse daqui, ó. Ok? E aqui no branco, nesse de cima. Tá? E vou puxando, ó. Ok? Então aqui no vermelho, tem as duas cordinhas, tem uma e duas. Vou pegar aqui de trás e aqui no branco da frente. Ok? Então no vermelho aqui de trás e no branco aqui da frente. Ok? Então eu vou subir aqui até chegar aqui no final, fazendo sempre assim. Tá bom? Então agora a gente vai fechar aqui o miolinho, tá? Então, aqui é o avesso. Eu vou virar aqui para o direito. O direito aqui tá bem feinho, né? Então, é assim que eu vou fazer, ó. Então, tô com a linha branca aqui, tá? Onde eu cortei. Então, aqui, ó, tem a linha vermelha. Eu vou pegar essa laçadinha e essa próxima, tá? Eu vou passar aqui por ela. Então, aqui no branco, eu vou fazer a mesma coisa. Tem essa laçadinha e tem essa seguinte aqui, ó. Vou pegar, vou dar uma puxadinha. Então, aqui, ó, o vermelho, vou pegar essa e essa daqui, ok? E vou dando a volta desta forma, ó. Pego o branco e aqui outro branco. Não esse daqui de baixo, tá? Ó, um de cima. E aqui, ó. E vou puxar. Ok? Então aqui no vermelho novamente, a mesma coisa, ó. Pego uma daqui e essa daqui, ó. E puxo. Pego a branca
Pego essa outra aqui também. Ok? E puxo aqui. Então, aqui, ó. O vermelho. E pego aqui, ó. Acho que aqui tá bom. Então, quando você puxar aqui, ó. Tá vendo? Ele se ajeita. Tá bom? Então, é só você fazer isso. Então, aqui eu vou pegar mais um do branco aqui. E vou puxar. Ok? Aí você pode levar a linha lá para trás e terminar de arrematar aqui. Assim. Ok? Aí você puxa bem. Vai ficar bem juntinho. Aqui no meio. Tá bom? Aí é só dar um nozinho aqui atrás e já termino. Então aqui está. Se vocês gostaram, deixe meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau.